pessoal. Só a luta muda a vida. Nessas eleições do Rio de Janeiro, você tem alternativa. Se você quer votar numa professora comprometida com a educação pública de qualidade, militante da Baixada Fluminense, do Duque de Caxias, vote na Rose. Rose 50013, pessoal. Porque só a luta muda a vida. Acredito é na rapaziada que segue em frente esse do nós temos um compromisso com vocês. Eu ponho fé na fé da moçada que não foge da fera e enfrenta o leão. Pessoal, chega de eleger candidatos que pegam seu voto de 4 em 4 anos e depois desaparecem. Por um mandato que seja a sua voz na LERJ, vote pessoal, vote Rose Cipriano, que representa a melhoria dos transportes públicos, que luta por uma educação de qualidade e na defesa das pessoas com necessidades especiais. Só a luta muda a vida. Se você acredita na mudança, me eleja, me dê a oportunidade de provar que dá para fazer diferente do que as pessoas estão acostumadas. Por isso, vote pessoal, vote Rose Cipriano, 50013. No dia 5 de outubro, vote Rose Cipriano, 50013, porque só a luta da vida.